As mamães ficam babando mesmo na hora de montar o quarto do neném. E olha, quando vem pra Baby Passo a Passo, chega aqui e encontra cada kit, um mais lindo que o outro, Luísa. Isso, eu tenho a pronta entrega kit pra berço normal, padrão americano e mini cama. E sob encomenda eu faço a cama de solteiro. E quem escolher a cama de solteiro da linha esconderijo e o kit da linha esconderijo pro berço, ganha de presente o nome da criança bordada. E tem tudo na Baby Passo a Passo pra você. Tem a linha aí prematuro, a íntima gestante também. Ou seja, a mamãe sai daqui feliz da vida, até porque vai gastar pouco. É roupa de bom gosto pra você fazer o enxoval completo do neném. E eles facilitam de todas as maneiras também. Por exemplo, forma de pagamento, como é que acima você faz? Acima de 100 reais eu divido em 3 vezes sem juros. 30, 60 e 90. Você tem carro pra vir? Ótimo. Tem vários estacionamentos aqui na rua pra você. Ou então, não tem carro, não tem como vir, eles vão buscar você. Isso, na estação Tiradentes. Uma perua que vai te buscar no metrô Tiradentes. É só dar uma ligadinha pra saber o horário, ela é gratuita. Vamos falar preço de roupa agora, ó, aqui. Isso, aqui é o conjunto body, mais o shortinho. Eu tenho tanto regata quanto manga curta. R$4,90 do P ao Extra G. Aqui são três regatinhas, isso, tá? São três regatinhas, tá saindo R$4,90 no tamanho PMG. Aqui? Aqui é o body mais a calcinha, tá saindo R$5,90 do RN ao Extra G. Duas peças por R$5,90. Isso, aqui é o macacão em malha com pezinho R$6,90 do RN ao G. Muitas cores pra escolher também, isso, estampas. E aqui é o conjunto vestidinho mais body R$6,90 do P ao Extra G. E olha aqui, gente, quantos conjuntos tem, né? Pras meninas, pros meninos, é pra fazer a festa, é Baby Passo a Passo com muito bom gosto e preço bom pra você. Abrindo todos os dias no horário, ó, de segunda a sexta-feira das 9 às 18 horas, sábado das 8 às 16, só não abre aos domingos. O endereço é Rua General Flores, 164, no Bom Retiro. O telefone é? É o 3338000. É Baby Passo a Passo.